aí, Alfartano, sejam bem-vindos aqui ao nosso bloco de saúde da criança. E dessa vez nós vamos mergulhar aqui no mundo da desnutrição infantil. Nós temos muitas informações importantes em relação a essa desnutrição, começando pelas causas da desnutrição. Essa desnutrição, ela pode ter acontecido já intraútero. Essa criança ela já pode nascer desnutrida, ou essa criança ela se tornou desnutrida aqui pela falta desse aleitamento materno, ou então pela introdução alimentar inadequada. Posteriormente a isso, nós temos aquela situação, quais os tipos de desnutrição mais cobrado em provas? Então nós temos o marasmo, que é aquela criança bem característica, bem emagrecida, com aquela face envelhecida, que é aquela face senil. Nós temos o cachocó, que é aquela criança que já tem mais a presença de edema. E nós temos as duas, a que é mista. Então, essas são as mais cobradas em provas. Nós temos outros tipos? Sim, nós temos outros tipos de desnutrição. Mas aqui, esse momento aqui introdutório é focando no que eles mais cobram, para que você tenha um olhar diferenciado durante a aula. E o que é que eu vou convidar você agora? Para acompanhar o que nós vamos conversar sobre esse mundo da desnutrição infantil, que, olha, vou falar uma coisa para vocês. Dentre os assuntos de saúde da criança, é um dos bastante solicitados em provas, para que você destaque aqui o que é mais importante aqui para o seu gabarito. Então vamos começar. A desnutrição, ela pode começar precocemente aí na vida intrauterina, como eu falei, apresentando baixo peso ao nascer. E nós temos aí outros fatores, que é a interrupção aí precoce do aleitamento materno exclusivo, que deveria ter sido até o sexto mês, e a alimentação complementar inadequada nos primeiros 2 anos de vida. Então, muita atenção. Toda vez que nós falarmos nessa alimentação complementar da criança, esses primeiros 2 anos de vida, eles são fundamentais para essa criança, no desenvolvimento físico, no desenvolvimento aqui intelectual dessa criança, na prevenção de intercorrências durante a infância e na vida adulta. Então, muita atenção para a alimentação nos 2 primeiros anos de vida. Principais problemas nutricionais da infância. Então, aqui nós citamos a obesidade, a desnutrição, a hipovitaminose e a deficiência de minerais. Fatores de risco para essa desnutrição. Bom, primeiro fator de risco para essa desnutrição é o fator que o baixo nível socioeconômico. Que o baixo nível socioeconômico, ele tem um impacto muito grande em relação a essa alimentação infantil e consequentemente o favorecimento dessa desnutrição nesse público aqui, nesse público infantil e com consequências graves de outras morbidades e mortalidade. Então, a primeira coisa que você pensa aqui é nesse fator socioeconômico. Desajustamento familiar. Então, aquela criança, tem aquela criança que ela não ela vive de uma casa para outra, ou então ela não mora com a mãe, não mora com os pais, não mora com os avós, ou então uma pessoa é responsável por essa criança e que não assume essa responsabilidade dessa alimentação. Então, o desajustamento familiar aqui, ele termina favorecendo nesse índice aí de desnutrição infantil. Saneamento básico inadequado, baixo peso ao nascer, o fraco vínculo da mãe e do filho. Às vezes, por excesso de trabalho dessa mãe para sustentar a casa, às vezes mesmo pela falta do afeto. Violência familiar, que nós vamos ter aqui um bloco só de violência. Abandono ao aleitamento materno, a baixa escolaridade, porque nós sabemos a importância do que é a educação, a informação. Precário conhecimento das mães sobre o cuidado com as crianças pequenas. Então, entra aqui o tanto que é importante a nossa abordagem profissional em relação à alimentação, à higiene, aos cuidados de saúde de uma forma geral. Desnutrição e suas complicações. Qual é a principal complicação da desnutrição? Alto índice de infecção.
Então, aqui, ó, quando você pensar em desnutrição, você pensa em infecção. Então, aqui, você pensa, principal problema, principal complicação da desnutrição, você associa a índice de infecção. O que essa criança vai ter aqui vindo desse corpo desnutrido, dessa falta de nutrientes? Avaliação do estado nutricional, todas as consultas, anemia, baixo peso e sobrepeso, por meio da avaliação do peso, altura e índice de massa corporal. Isso aqui é a importância da nossa avaliação em toda oportunidade que tem com essa criança. Principais carências nutricionais de micronutrientes é o déficit de ferro, zinco e vitamina A. Isso aqui é quando nós falamos em micronutrientes. Tipos de desnutrição, que foi que eu falei? Marasmo, catiocó e o catiocó marástico. Então, vamos pensar aqui, o marasmo, vamos entender o marasmo. É um déficit de energia no metabolismo global. Quando eu falo para vocês que é aquela criança com a desnutrição aqui do tipo marasmo, é aquela criança muito emagrecida. Imagina aquela criança, pele e osso e aquela face senil, aquela face emagrecida. Vou começar a dar um exemplo que eu sempre dou que você vai lembrar. Então vamos lá. Marasmo, lembra do Seu Madruga. Imagina o Seu Madruga pequenininho. O Seu Madruga pequenininho, a pele e o osso e aquela face envelhecida. Então ali é a desnutrição do tipo marasmo. Tá certo? Então fica fácil você identificar dessa forma. Aí nós vamos para os outros tipos de desnutrição. Aí tem a catiocó, que a característica dela é o quê? A característica dela é o edema. Então ela é caracterizada pelo déficit de proteína, especialmente aqui, ó, especificamente a albumina, que gera edema. Então, ó, a carência da albumina, ela gera o edema. Por isso que o edema é característico aqui da desnutrição do tipo cachocol. Então, nessa criança, você não vai ver aquela criança emagrecida, aquela criança a pele e o osso, mas você já vai ver aquela criança que essa desnutrição dela não é tanto de tecido adiposo, mas é aquela desnutrição que ela é característica pelo edema. Então, edema de membros inferiores, volume abdominal, pode ter edema nos olhos. Por quê? Aqui ela tem a queda da albumina. Então, a albumina, ela é responsável aqui, ó, por manter o líquido dentro do vaso, a pressão aqui oncótica. E o que que acontece quando essa albumina está em queda? Então, há um extravasamento de líquido. Então, esse extravasamento de líquido, ele é o responsável aqui por esse edema, que é a característica da desnutrição do tipo cachecol. O edema com emagrecimento acentuado, desnutrição mista, é catiocó tipo marástico. Ah, na catiocó, vou dar uma dica para vocês. Então, assim, marasmo, eu falei o quê? Lembra do Seu Madruga, emagrecido, pele e osso e face senil. E na catiocó, lembra do inhônio. Lembra do inhônio, que o inhônio ele é inchadinho, que o inhônio ele é gordinho. E lembra de albumina. Aí vai ficar mais fácil. Então vamos lá. Aqui vem a imagem, ó. Aqui tem uma imagem para vocês, ó, característica de edema. Só que vocês lembrem aí do inhônio que vai ficar mais fácil. Marasmo, ó, bem emagrecido, face senil, lembra do Seu Madruga. Características mais dessa desnutrição do tipo cachecol. Afeta crianças acima de 2 anos. Então lembra do inhônio maior. O inhônio tá maior, então acima aqui, ó, de 2 anos, principalmente entre 2 e 3 anos. É uma carência mais proteica do que energética. Tecido celular subcutâneo, ele é preservado. Apatia mental, só que aí o inhônio, tu fala que o inhônio, ele vai ter dificuldade de entender, então apatia mental. Lesões de pele, seca, fria, áspera, sem brilho. Eritema, descamação e fissuras lineares. Tenta imaginar o inhônio dessa forma. Grande emagrecimento de tórax e de segmentos proximais e edema dos segmentos distais. Então, pensa aí no edema dos segmentos distais
e tenta visualizar a imagem. Edema é o principal achado. Então, aqui, ó, a característica da desnutrição cachocol é o edema como principal achado. Alterações dos cabelos, cabelos finos, secos, quebradiços, que é o sinal de bandeira. Faixas de coloração clara e escura. Unhas finas, quebradiças, sem brilhos. Mucosas, língua careca, retração das gengivas, lábios rachados. Hepatomegalia, esteatose hepática, gordura no fígado. E a hipoalbuminemia, então essa albumina baixa. Marasmo, seu Madruga aí, ó, menores de 1 ano, principalmente em lactentes. Lembra daquele pequenininho, pequenininho, bem emagrecidozinho? Deficiência de calorias e proteínas. Emagrecimento seco, face senil. Perda de tecido celular subcutâneo e muscular. Cabelos escassos e finos. Ausência de lesões de pele, ao contrário da cachocol. Ausência de esteatose hepática, que você encontra na cachocol. E a albumina geralmente normal. E lá na cachocol, o que é que acontece com a albumina? A albumina, ela é diminuída, né? Então, tem essa queda. Cachocol marástico é a forma mista. Acontece em crianças entre 1 e 2 anos. É a perda do tecido celular subcutâneo e edema de extremidades. Então, tem um pouco de cada. Só que nós temos a desnutrição primária e secundária. A primária, ela vem da forma inadequada de alimentos, o déficit aqui da ingestão desses alimentos. E a secundária são alimentos fornecidos de maneira satisfatória, mas com aproveitamento inadequado. Por exemplo, a criança com muitos vômitos, tem síndrome de má absorção. Então, ele come, mas não é absorvido, é a secundária. A específica e a global. A específica, quando falta de um nutriente específico. Exemplo, anemia ferropriva, falta do quê? Ferro. Escorbuto, a carência de quê? Vitamina C. Raquitismo é a deficiência de quê? Vitamina D. Então, isso aqui é quando é específico. Então, cuidado com essa observação. Global, quando é caracterizada por um déficit proteico e um déficit calórico, energético. Exemplo, a desnutrição proteico-calórica, tipo marasmo e cachocol. Hipovitaminose A. Então, o que que a vitamina A faz? Nós já vimos até em blocos anteriores. Protege aí a saúde e a visão. Ajuda a combater infecções oculares e na reparação das camadas celulares que cobrem os pulmões, intestino e garganta. Ajuda no sistema imunológico e previne infecções. A vitamina A está envolvida no mecanismo de liberação do ferro de depósito. Por tal razão, contribui melhor para o aproveitamento do ferro. Ele aproveita esse ferro. Hipovitaminose A, a baixa dessa vitamina, forma grave de alterações oculares com risco de cegueira, que é a xeroftalmia e a xerotomalácia. É mais comum no Nordeste e no Sudeste. Qual é a função da vitamina A? Saúde ocular e previne infecções e cegueira. A ingestão de alimentos que são fontes de vitamina A proporciona estoques adequados no período de estirão e que contribui para a secreção do hormônio do crescimento, que é o GH. As necessidades de vitamina A são alcançadas com a ingestão diária de frutas ou vegetais amarelos, alaranjados ou verdes escuros, ou mediante a ingestão semanal de 150 gramas de fígado de boi. Atenção para os detalhes. Suplementação de vitamina A segundo o Caderno da Atenção Básica número 33. Então, o Ministério da Saúde, ele tem um programa de suplementação que busca reduzir e controlar a deficiência dessa vitamina A em crianças de quê? De 6 a 59 meses de idade e mulheres no período pós-parto imediato. Então, você vai focar nessa informação, ó. E mulheres no período de pós-parto imediato antes da alta hospitalar, residentes em regiões consideradas de risco. No Brasil, o programa atende a região Nordeste,
ao norte do estado de Minas Gerais, ao Vale de Jequitinhonha e ao Vale do Murici, além de municípios que compõem a Amazônia Legal. Avaliação do estado nutricional. A avaliação é feita por meio do quê? Da anamnese. Você observar o emagrecimento acentuado visível, edema em ambos os pés, você vai lembrar do quê? Da deficiência da albumina. Palidez palmar, aí você vai olhar, palidez palmar grave, palidez palmar leve, você vai estar investigando o quê? Anemia. Verificar o crescimento, peso para a idade. Emagrecimento visível. Existe atrofia muscular nos ombros, braços, nádegas e pernas. É possível ver facilmente o contorno das costelas. O quadril parece pequeno se comparado ao tórax e abdômen. Há escassez de gordura nas nádegas com a criança de perfil. A face pode se mostrar envelhecida. Abdômen grande e distendido. A avaliação do crescimento, ele consiste em quê? Tudo tem um objetivo. E qual é o objetivo dessa avaliação? Calcular a idade dessa criança em meses, coletar as medidas antropométricas, peso, altura, fazer o cálculo do índice de massa corporal, marcar essas medidas em gráficos aqui, ó, na caderneta da criança, você acompanhar esse score, verificar os valores encontrados dentro dos limites estabelecidos como adequados, de acordo com os dados da Organização Mundial da Saúde, que é o Score Z. Unir o ponto encontrado ao ponto anteriormente registrado com uma linha contínua. Na verdade, isso aqui é o gráfico. Ele descreve aqui o gráfico para saber se está dentro dos padrões. A avaliação desse crescimento consiste em dar o diagnóstico antropométrico. Que consiste em quê? Através do gráfico. Você vai fazer o gráfico e saber se está dentro dos limites aqui preconizados. Então, se está crescendo adequadamente, se tem problema de crescimento e se está em risco de ter um problema de crescimento. O IDP 2017, ele encontramos a seguinte classificação dos problemas de crescimento conforme o índice peso e idade. Segundo quem? IDP 2017. Desnutrição grave, peso muito baixo, peso baixo ou ganho de peso insuficiente, peso elevado e peso adequado. Esse aqui é o segundo nosso IDP. Sinais clínicos que representam uma desnutrição grave: hipoglicemia, desidratação, hipotermia. Anemia grave, sinais de infecção. Isso aqui, ó, tudo isso aqui é importante que você tenha um olhar especial a esses sinais clínicos aqui da desnutrição grave. Desnutrição grave, questão recorrente de prova. Consequências da desnutrição, segundo o Ministério da Saúde: diminuição do peso. Com a resposta inicial à carência proteica energética dessa criança, a desaceleração do crescimento vem acompanhado de quê? De alteração hormonal da criança, alteração enzimática e a própria resposta imunológica. As crianças desnutridas, elas são mais suscetíveis a ter infecções, isso nós nunca podemos esquecer, e têm também dificuldades para absorver certos nutrientes, são mais propensas a diarreias, a distúrbios hidroeletrolíticos, a hipoglicemia e hipotermia. A anemia, ela não é somente consequência de carências específicas, como também aparece em resposta à baixa demanda de oxigênio pelos tecidos, devido à inatividade física e econômica e economia de aminoácidos. A desnutrição em crianças mais jovens acomete o sistema nervoso central, interferindo na mielinização e na produção de neurotransmissores. Consequências ainda dessa desnutrição, segundo o Ministério da Saúde: grande perda muscular e dos depósitos de gordura. Provoca o que nessa criança? Debilidade física, alterações psíquicas e psicológicas. Aquela criança retraída, apática, estática, triste.
alterações de cabelo e pele. O cabelo perde a cor e fica mais claro. A pele fica descascada e enrugada. Alterações ósseas, como a má formação. Alterações de outros órgãos do sistema respiratório, imunológico, renal, hepático, intestinal. A pessoa desnutrida, de novo, ele foca no quê? Nas infecções, por causa da perda muscular e a queda das defesas corporais. Aqui são alguns exames complementares que eles são solicitados. Então, hemoglobina ou hemograma, ele avalia a presença de anemia e infecção. Aí aqui nós temos a classificação da anemia grave segundo a IDP de 2017, só como forma de atentar, que é essa hemoglobina aqui menor que 5 GDL. Glicose sanguínea para avaliar a hipoglicemia. Exame de urina para avaliar a infecção urinária. Exame de fezes parasitológico para detecção de parasitoses. Exames de culturas para detecção de infecções graves. Raio-x de tórax para detecção de pneumonias, porque nós estamos falando o quê? Que uma criança desnutrida, ela é mais predisposta a infecções, então ela pode ter pneumonia associada. Então, aqui vem o tratamento, segundo o caderno da atenção básica número 33, para crianças com magreza ou baixo peso para a idade menor que 2 anos. Então, atenção para a faixa etária. O que é que você vai ter que ficar atento? Investigar as possíveis causas. Atenção especial para o desmame dessa criança. Orientar a mãe sobre a alimentação complementar adequada. Se a criança não ganhar peso, solicitar acompanhamento do NASF. E se tiver essa possibilidade, e orientar o retorno com 15 dias. Para crianças maiores de 2 anos, investigar possíveis causas com um olhar especial para alimentação, intercorrências infecciosas. Cuidados com a criança, o afeto dessa criança, a higiene. Tratar intercorrências clínicas se tiver. Solicitar acompanhamento do NASF se tiver disponibilidade. Encaminhar a criança para o serviço social se for preciso. E orientar a família para que a criança realize nova consulta com intervalo máximo de 15 dias. Cuidado para a banca não trocar intervalo mínimo, é intervalo máximo de 15 dias. Aí vem as condutas aqui. Crianças com desnutrição grave deverão ser imediatamente encaminhadas para internação devido à maior suscetibilidade de complicações graves e risco de morte. Aqui, ó, acompanho muita criança com desnutrição grave, muita mesmo. E muitas com outras infecções, elas terminam adquirindo outras infecções. Crianças com desnutrição leve ou moderada deverão ser tratadas pela equipe de saúde. Crianças com ganho de peso insuficiente deverão ser investigadas para identificação de causas e tratadas pela equipe de saúde. Aqui vem os 10 passos para a recuperação da criança com desnutrição grave. Passo 1 e 2: tratar e prevenir hipoglicemia e a hipotermia. 3: tratar a desidratação e o choque séptico. 4: corrigir os distúrbios hidroeletrolíticos. Quinto, tratar a infecção. Sexto, corrigir as deficiências de micronutrientes. Sétimo, reiniciar a alimentação cautelosamente. Oito, reconstruir os tecidos perdidos, fase de reabilitação ou de crescimento rápido. Nove, afetividade, estimulação, recreação e cuidado. Passo 10, preparar para a alta e o acompanhamento após a alta. Então, o material ele deixa muito claro o quê? As causas dessa desnutrição, os tipos de desnutrição, o que você tem que observar como consequência que pode levar essa desnutrição, e nesses 10 passos que ele cita aqui, no último passo ele fala do acompanhamento para preparar essa criança após a alta, para essa recuperação após a alta. Por quê? Não adianta. Que é que o material coloca? Interna essa criança com desnutrição grave, trata essa criança e depois disso ela vai para casa sem nenhum acompanhamento. Então, essa criança ela tem que ser acompanhada, porque aqui vai trazer prejuízos inúmeros, não só para a infância, mas para a vida adulta também. Então, desnutrição é aquele assunto que despenca
despenca em provas. Fica de olho principalmente marasmo, cachecol, o tipo misto, quais são as características de cada uma, para que você tenha entendimento, porque nessa parte você tem uma porcentagem muito grande de questões. Vou fazer um intervalozinho básico e eu volto com vocês no próximo bloco, porque nós ainda temos muito, muito saúde da criança.